Olha só, ó, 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 invadindo a França, ah, assalto de grande porte, tentar na Casa Branca e levar tudo que nós pode, no topo do duvido, descendo de corda mesmo, hoje nós vai levar tudo e tamo pouco se fodendo, ah, minha avó quer jantar debaixo da última ceia, então vou levar pra ela de presente na sexta, e se ela fizer uma desfeita, mano, não vai ter problema, levo mais uma dezena aqui, é só pra ter certeza. Da 20 com o beat, mano, nós tá invisível, incrível na noite. O kit, mano, é missão impossível. Então aumenta a segurança. Então corre, fecha as trancas. Que se os moleques chegar, eles apagam tua banca. Da 20 com o beat, mano, nós tá invisível, incrível na noite. O kit, mano, missão impossível. Então aumenta a segurança. Então corre, fecha as trancas. Que se os moleques chegar, eles apagam tua banca. E toma. A segurança tá fraca, nós entramos. Que protegia, nós desfez com o carro.